Eu vou preencher esta folha toda com um discurso e enquanto a noiva desce as escadas, vou ter um discurso escrito. É assim, isto é experiência, isto é profissionalismo. A nossa congregação encontra-se aqui reunida para consagrar o enlace dos esponsos Frederico Pinto Guedes de Carvalho e de Suzy Lisa Andrade Peterson. Umas breves palavras que ligam o aqui e agora nesta terra ao eterno lá no céu. O universo veio do caos. Nas entranhas do universo, a epifania da fé. O ciclo e contraciclo da vida, a renovação e contra-renovação do ciclo e do contra-silva. O amor e o sincero comprometimento dos noivos num porvir risonho ecoa sempre pelos vales da fé, com a alegria de uma truta ou de outro animal piscícola, como, por exemplo, uma sardinha eufórica na sinfonia sempre renovada da primavera. Amém! Amém! Temos, pois, os esponsos, futuros cônjuges, que diante do Deus do Universo, ou de qualquer tipo de lógica ou contralógica, que exista imanente ao mundo, vão realizar estas sagradas núpcias. Sagradas porque sublimes, e sublimes porque sagradas. Ibrahim disse a Jacó, e Jacó disse a Eleazar, e Eleazar disse a sua mulher Júlia, palavra do Senhor. E por fim, o enlace de dois corações, duas vidas, dois fenómenos no tempo e no espaço, no vertical e no horizontal, como a Sagrada Cruz, que se comprometem numa aventura sem nome, a aventura que antes deles, seus pais, seus avós, seus bisavós, seus tetrabisavós, seus filhos e netos e os homens de Neandertal também viveram na esperança de um mundo novo e uma vida melhor na paz do Senhor. E bom, e sem mais demoras, vamos, pois, proceder ao enlace dos esponsos. Conubentos. São, portanto, conubentos com esta esperança do ciclo e do contraciclo. As meninas das alianças estão aí? Estão, ok. Só para garantir. Há aí uma cerveja para o padre? Olha lá, o gato não me traz uma cerveja. Ok, vamos embora. Eu espero que haja uma cerveja para o padre. E entretanto, tu, vamos começar pois a cerimónia. Tu, Frederico Pinto Guedes de Carvalho, telemóvel 91734-1475, residente na Rua Nova do Almada, número 22, terceiro direito, 1350/314, Lisboa, número de contribuinte 153006331, cartão de cidadão número 4516-17-19. Aceitas esta mulher? Com licença. Para tua legítima esposa, assim na terra como no céu, na pobreza como na riqueza, na doença como na insanidade mental, para todo sempre, independentemente de traições e contra-traições, do problema da poligamia e outros problemas que acabam em ia. Aceitas? Deves dizer agora sim. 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 Um minuto. Não está ainda consumado. E tu, Suzy Lisa Andrade Peterson,
aceitas como teu legítimo esposo para, pelo menos, os próximos tempos, o Frederico Pinto Guedes de Carvalho, tanto na pobreza como na riqueza, na miséria como na opulência, na escuridão como na luz e em qualquer estado de futebol, de qualquer maneira, para todo o sempre. E sem mais demoras, sim ou não? Sim. Antes de vos declarar marido e mulher, gostaria de dizer que se alguém tem alguma coisa a dizer para se opor a este matrimónio, que fale agora ou se cale para sempre. Sim, aquele senhor ali. Só tu é que bebes, a gente não bebe. Não. A gente não pode beber também. Quem está a dizer isto é um colega de congregação que tem um copo na mão. Sangria, não é fino? Isto é o sangue de Nosso Senhor quando acorda com os pés para o ar. E agora, se ninguém se pronunciou contra este casamento, gostaria de dizer ao noivo que pode beijar a noiva. E mais? Mas antes disso, sem dúvida. Não, é que nós na nossa igreja pomos as alianças depois. It's love in bloom. Can it be the spring that seems to bring the stars right into this room? Oh no, it isn't the spring. It's love in bloom. Agora a cerimónia intermédia das alianças. Menina, as alianças vestidas. Muito obrigado. Pode dedilhar a noiva. Muito bem. A noiva pode dedilhar o noivo. Amém. Pronuncie-os a partir deste momento, marido e mulher. With rare and magic perfume. Oh no, it isn't the trees. It's love in bloom. Can it be the spring that seems to bloom the stars right into this room? Oh no, it isn't the spring. It's love in bloom. Assim se consumou. Um minuto. Resta apenas assinar este contrato com a Igreja da Nossa Senhora de não sei quê, a dizer que concordam. Isto não precisam de ler estas coisas, é só assinarem. Não vale a pena ler, é complicado, são termos técnicos. Testemunhas. Testemunha, como é que se chama a menina? A Magda Abrantes. Marga Abrantes. De Lemos. Venceslau. É testemunha que se realizou aqui uma escritura sagrada. Madrinha. É também madrinha. E é a madrinha do meu primeiro filho também. Precisamos de outra testemunha. Ok. Como é que te chamas? Esperança. Boa Ventura Esperança Sousa Santos. Padrinho, é testemunha de que se está aqui a processar um papel perfeitamente legal. O padre Satanás. Comeide e bebeide, crescei e multiplicai-vos. Abençoado seja o Senhor. Amém. Viva! Doutor,
Você é um padre que eu nunca vi na minha vida. É, uma, a nossa igreja é moderna, sabe? Mas se quiser casar, fale connosco. É sempre um momento de grande emoção, sobretudo para um padre. O padre emociona sempre mais que os outros. O contrato está aqui, a assinatura está aqui, a casa é minha, o carro é meu, as propriedades são minhas. E é assim que pouco a pouco a igreja vai crescendo. Preparado para o próximo serviço de domingo? Ah, é? Há mais serviço de domingo? Há mais. Ah, Deus, que Deus troque contigo. Sim. Tu já viste a escala, na igreja? Hã? Já viste a escala na igreja? Não. Do serviço? Ah, sim, pois, sabe, a gente troca. Pá, porque eu preciso entrar em férias, tenho umas coisas para fazer, tenho que ir a Lourdes. Ah. Tenho que entrar umas coisas. Yeah. Ah, mas está tudo bem, não está? Queria mudar de igreja, mas a minha cláusula de rescisão é muito elevada e não é assim tão fácil. Mas há uma maneira de mudar de igreja. Qual é? Mas a cláusula de rescisão são de alguns milhões. Não, tens que falar com o bispo e tentar convencê-lo de alguma maneira, uma maneira talvez monetária. Sim. Eles são sensíveis. Uma inocência papal. Os bispos são sensíveis a determinadas coisas.